E aí, galera, olha só. Outra figura no barra 4 pra vocês admirarem, né? Porque um barra 4 é uma obra praticamente. Eu não sei qual que eu vou postar primeiro, porque eu também tenho gravado o Exterminador, né? O T-800 da Interbay. Eu ainda não postei, eu não sei qual que eu vou postar primeiro. Mas até então já tô com três vídeos, né? A galera curtiu bastante o do Coringa. Então tá aqui, esse é o HD Masterpiece, é o Rambo. Até teve uma galera que andou de mimimi aí por causa do corpo dele e tal. A gente vai tirar essas dúvidas aqui. Então bora lá. A caixa, antes de eu abrir, continuar abrindo tudo aqui, a caixa de todos eles, tá, é igualzinha, não muda nada. Tirando a que eu já tinha comentado, do primeiro T-800. Que eu ainda não postei, que eu vou postar, vocês vão ver como ela é diferente. Ela é uma caixa prateada, enfim, não convém falar agora, mas as depois e todas elas são assim, preto, de isoporzão. É, eu acho até legal fazer assim. Fica mais leve, inclusive, por causa do frete. Então aqui o Rambo vem com esse papelãozinho aqui, com informação tudo em japonês. Ninguém interessa em ler isso, tá, foda-se. É a figura baseada no Rambo 3, tá? Só pra informação. Aí aqui sempre, né, esponjinha pra proteger. Espuminha aqui, esponja, ô, cacete. Bombril. Bombril, né? Aí é o seguinte, essa figura aqui é a versão especial, né? Que o que torna especial é por causa só disso aqui. Que é como se fosse a edição EX da Hot Toys, enfim. Vem com umas flechas extras. Pra você só agregar no arco dele. Que nem cabe, na verdade. É só pra dizer que você tem uma coisa a mais do Rambo. É legal. Assim como o Coringa tem a máscara, né, de criminoso dele lá que ele usa no filme, o Rambo tem, todos os outros também tem alguma coisa. Aí vamos pro bicho. Assim como a caixa, eles todos são padronizados com espuma também, né, desse jeito, pra ficar protegido, acho legal isso. Aí tá aí o Sylvester Stallone, nos seus 30 e poucos anos, né? Bora lá. Vocês podem ver que não adianta, cara. Eu posso fazer quantos vídeos for de figura 1/4 que eu me impressiono com o tamanho e a qualidade dos detalhes. Você pode ver com a minha mão aqui. Deve ter, eu não sei exatamente o tamanho dele, deve ser 50 centímetros, 48, enfim. Cara, mas é foda o detalhe do rosto. Vamos pegar o detalhe do rosto dele. O quanto que é parecido com o ator, com, enfim, na época. Olha o tanto que é foda isso. Com certeza é a melhor representação do Rambo que saiu até hoje. Não adianta querer contestar isso. Foda, foda, foda. Com certeza ao vivo vendo isso aqui é melhor. Agora o que. Ah, tem até jogo de futebol aí, tá vendo no vídeo? Tem até apito. Ó, que legal. Não sei se deu pra pegar no vídeo a cicatriz dele, igual no filme. Muito massa. A faixinha. Ah, que legal. O que a galera andou de mimimi falando, foi a questão das articulações aparecendo, né? Tipo aqui esse rasgo no ombro e aqui no cotovelo. Mas, tipo, é um action figure, não tem muito o que fazer. Se você for esconder isso aqui, vai virar estátua, né? Tipo, ou fizer o corpo todo de borracha, mas aí vai cair naquele problema de poder rasgar o corpo. Então. A participação do carro passando na rua. O carro passou. Pronto. Então, o que que tem gente fazendo? Eu vi muitos customs por aí de um pessoal que fez uma. Ele usa uma jaqueta no. Não é uma jaqueta, é tipo uma camisa aberta. Oh, tá difícil aqui a rua movimentada, hein? O pessoal fez uma. Tipo uma jaqueta, uma camisa aberta escura, toda tipo. Batida. Tipo, é mesmo a malha dessa calça aqui dele. Você vê que é uma coisa meio velha. Então ficou combinando com a calça e deixa nele para tampar essa articulação. Ficou muito legal quem fez isso. Não sei se é difícil fazer, se é fácil, enfim, eu não tenho noção. Mas originalmente ele vinha assim, tá? Aí ele tem esse cinto que eu achei legal. A roupa ficou bem certinha nele, não ficou folgada, não ficou nem apertada, ficou massa pra caralho. A bota dele é plástico, tá? Não tem nada demais essa bota dele. Podiam ter caprichado mais nessa bota dele, hein? Aí a articulação
É assim mesmo. Articulação de 1 para 4. Astro, o dono tá chorando aqui, eu vou quebrar o boneco dele. Mas é assim mesmo, ele estrala. Articulação dos braços, tá? Mexe. Pra caralho. Aqui. Ó, articulação do pescoço, a cabeça. Aqui tudo é borracha no peito dele. Assim como na Hot Toys, tá? Mas só também, só aqui. Aqui, assim, digo, todo o peito. É isso. Aí tem um reloginho aqui também. Bem legal. Vamos pegar o close dele. Pegou legal, né? Muito bacana. Ó o crack, ó. Ave Maria. 1.500 reais. Foi o quê? 1.500? É, esse é aproximadamente o preço dele. 1.500 reais, mas é o preço da escala 1 para 4. Não tem jeito. Bom. Deixa eu ver se tem mais coisa pra falar dele aqui. Acho que não. Vamos falar das armas, né? Vou colocar o bicho aqui. Fica aí, criança. Aí ele tem esse manualzinho gay aqui que ninguém vai ver. Né? Olha aí. Alguém vai aprender a falar chinês. É, só não sei que você saiba falar chinês, japonês, né? Aí tá beleza. O que mais? Agora vamos pros blisters menores, né? Tipo, olha aqui. Um monte de mãozinhas, tá? Ressaltando que tem as veias e tal. Isso aqui tudo é pro diorama. Essas paradinhas aqui, ó, são pedrinhas pro diorama que ele vai ficar em pé, na base dele. Isso é legal. Olha aí. Muito bacana. Deixa eu deixar pra fora isso aqui que eu mostro depois. Vai pra lá. Mãozinha é tudo básica, né? Igual a... A de sempre, a mão espalmada, mão aberta. Mão. O que foi, Ricardo? Colar. Ah! E aí, vamos ver. O colar tá pra trás. Não, tá enforcado. Tá enforcado. Ele tá morrendo sufocado, coitado, e não falando. Vai desembocando aí que a gente já fala dele. Mãozinha de punho fechado, que eu acho muito bem feito. Mãozinha de porradinha. Olha só que massa. Aí as outras são... Ah, não, essa aqui é de tiro, a mãozinha de tiro. Pessoal, se tiver com a iluminação meio ruim, vocês me desculpem, mas a gente tá gravando já no final do dia, então... Vocês que forcem a vista aí, viu? Nem ligo. Ajeitou aí? Olha só. A gente esqueceu de mostrar isso aqui, o colarzinho dele, ó, de... Que negócio que é esse aqui? É uma pedrinha verde aqui que eu não sei o significado dela. Sabe o significado dela, Ricardo? Quem deu pra ele foi a do Rambo 2 que ganhou. É, ele ganhou no Rambo 2? É, da japonesa Cat, aquela. Ah, olha aí, tá vendo? Informações, olha só. Olha que bem feito. Ela morre, pedra. A pedra da sorte dela. Pedra da sorte, olha aí, tá vendo? Bacana. A pedra tava enforcando o Rambo na hora que eu cheguei na carta, tá vendo? Ela tava tentando matar o Rambo. Que coisa. Ele vai pro além também. Pois é, coitado. Ah, vamos mostrar a base aqui. Ó, esse aqui é o regulador, igual em todos, tá? Todos os interbase são igual, mas o negócio é esse aqui. Deixa eu ajeitar aqui a pedrinha que eu falei. Mano, parece até show mesmo, parece terreno. É, exatamente. Vai colocar essa buceta aqui, né? Aí. Ah, imitaram muito bem uma areia, um terreno arenoso aqui. Ficou foda, escrito Rambo 3 aqui. Assim que é legal de fazer uma base, tá vendo? Aí você coloca ele aqui e fica, tipo, bem climatizado, né? Porque a calça dele é meio suja, com a bota meio suja. Ficou bem legal. Mas vamos pro blister mais importante. Aqui. Que é o blister das armas, né? Se quiser abrir, eu agradeço. Tá aqui, ó. É o seguinte... Deixa eu ver qual que eu começo. Vamos começar por essas bolsetas. É certo? Falando sério, é bolsetas. Diminutivo de bolsas. Eita, nós. Ô, oh, minha senhora. Ô, oh, gente, vocês me desculpam, tá? É porque, enfim. Ó, uma bolsinha aqui, tá? Que, enfim, você não vai colocar isso no Rambo. Isso aqui é o... Ô, oh, meu caralho, gente. Participações especiais no vídeo, gente.
Pra que serve isso aqui, alguém sabe? Pra guardar exatamente... Qual arma? O arco e flecha, não, né? Não, não cabe. Talvez as flechas, né? Não sei, mas tá aqui, uma bolsa, sei lá. É funcional, não vou forçar. É? É. Aí, ó. É funcional, você guarda aqui as, o que você quiser. Se você quiser encher de água e fazer plef, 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 você faz. A bolsa é sua. Tem zíper aqui, funcional. Olha que legal. Mágica. Olha a granada, que legal. É totalmente de metal, tá? Pesada. Ó. Viu? Você só não pode puxar o pino e explodir, porque isso não vai acontecer, né? Mas enfim. Tá aqui. Toda de metal mesmo. Cara, é muito foda isso, uma arminha de metal, gente. Caramba. Essa faquinha aqui é a única arma que não é de metal no conjunto todo aqui. Ela é de plástico, tá? Mas é a faca que você não vai dar importância, porque eu já mostro. Você vai dar importância pra essa faca aqui, que é a faca marca registrada do Rambo. Ela tem o porta... aqui, isso aqui é de couro mesmo, tá? Mas olha, essa faca, a faca dele. Isso aqui é de metal, gente. Isso aqui, se você afiar, ela vai cortar. Isso é foda. Isso é foditude em arma. Isso é uma foditude. Sério, eu vou espetar a câmera, cara. Olha aqui, em 3D. Vocês estão assistindo em 3D? Olha só, vou espetar você. Vou espetar seu olho, olha só. Que foda, cara. Essa é uma das armas mais fodas que eu já vi, cara. Olha isso. São Jogos Mortais. Jogos Mortais. Eu vou cortar o seu retina. Vou fazer uma operação em 3D aqui. Tá, aqui que eu mostro. Vou mostrar. Ah, o lança-míssil. Lança-míssil aqui... O lança-míssil é o seguinte. É o mesmo do Coringa. Exatamente. Só repintaram ele. Tá? Ó, você vai tirar aqui a capinha da... Oi, moto. Tchau, moto. Muita interatividade nesse review. Muita interatividade. Gol do Corinthians. Munição de plástico. Corpo de metal, tá? E o cabo de plástico. Mesma lança-míssel do Coringa. Que não é uma coisa ruim, tá? O lança-míssil é extremamente enorme, tamanho do Hot Toys. Vamos pra AK. Isso aqui é uma das armas mais impressionantes que eu já vi em miniatura. Por quê? Ela é toda de metal e madeira. Sem brincadeira. Isso aqui, nossa. Olha só o carregamento dela aqui. O pente de metal, a munição sai. Ó, tá vendo só? Tem 3 balas aqui dentro do pente, tá? Porque não, uma arma de verdade, eles não vão carregar o pente com 200 balas, né? Aí você carrega. Como que carrega agora? Como que carrega? Pergunta ignorante. Você carrega como você tirou, tá aí. A trava, né? Tá aqui. Aqui é o ejetor de cápsulas, né? Enfim, olha como ela teoricamente atiraria. Você, ó, olha só, que massa isso, gente. Como eu gosto de arma funcional. Aqui é a mira dela, né? Funciona mais alguma coisa? Acho que não. Tá aqui. Agora é o cachorro que quer participar do vídeo. Ó, cabo de madeira. Dá pra pegar aqui de madeira, né? Que coisa mais linda, gente. Nossa. E olha o tamanho. Marca minha mão, ó. Olha isso. Caramba. Nossa. Deixa aqui. Deixa até separado. E por último, mas não menos importante... Isso aqui tinha vídeos na internet de gente atirando de verdade com esse arco. Por quê? Porque ela é, esse arco é funcional mesmo. Olha só. Não vou fazer isso agora aqui, mas... Você pode tirar uma flechinha daqui. Deixa eu ver como é que eu faço isso sem destruir. Senão eu tô fudido. Por favor, sai a flecha. Não me deixe na mão. Tá, não vou fazer isso. Só puxar, né? É durinho, né? Por favor. Obrigado. Tá aqui a flecha. Tá? A ponta da flecha de metal. A ponta da flecha de metal. Pode furar a caixa com um tiro? Enfim. Eu não vou fazer isso. Mas olha só. Você coloca aqui. Ai, que vontade de dar um tiro nesse negócio. Só um tirinho de leve. Ó. Mas ele é funcional, tá? Você pode dar um tiro se você quiser. Você pode brincar com esse arco.
Inclusive tem pra vender separado no eBay. Eu vou dar um tiro no seco aqui. Olha só, a roldana funcionando aqui. É um arco composto, né? Que chama-se arco composto. Vamos fazendo claro aqui na parede pra o pessoal ver. Ó. Tá vendo? Cara, isso aqui é perfeição. Nossa. Foda. Bom, é isso. Eu mostrei tudo do Rambo. Ele custa R$1.500. Não tem muito jeito. É praticamente o preço de todas as figuras do Barra 4 da Interbay. Vai, com certeza. É uma figura que vai subir de preço. Porque não tem muitos Rambos sendo feitos por aí, né? E em breve a gente vai estar. Eu vou estar mostrando aí o review do Terminator Battle Damage da Interbay, né? Pra galera que tá pedindo pra ver. Então é isso. Acho que eu falei tudo. Se eu não falei, falou.